Quando seus novos amigos vêm brincar, Peppa? Logo. 2000 anos depois. Legal! Agora escolha que animal você quer ser. Cavalo. 1 hora depois. Legal e bonito. Você vai se divertir muito aqui. Não quero, não. Por que não chega perto? Não. Vamos segui-la. Não. Você veio! É mesmo, é? Que tal você? É isso aí. Mano, O que é o Dia dos Esportes? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. O que é o Dia dos Esportes? Não. Você é burro, cara. Que loucura.